A gente escuta muitas coisas. Agora, eu estive ali, como diz em Minas Gerais, pensando com meus botões e escutando alguns discursos que dizem que esta reforma vai tirar privilégios e que os ricos é que serão prejudicados na reforma. Vicentinho, eu pergunto, rico aposenta pelo INSS com R$ 5.800? Isso é uma mentira tão grande. Está se discutindo em relação aos pobres. Por exemplo, um pobre que ganha R$ 2.000, pela regra que vocês estão querendo aprovar ou aprovaram, o pobre aposentaria com 60% do salário quando completasse o tempo de aposentadoria. Ou seja, o pobre aposentaria com R$ 1.200. Teria um confisco de R$ 600. Pior, se ele não topar isso e quiser se aposentar com os R$ 1.800, ele terá que trabalhar 10 anos a mais. É exatamente sobre este ponto que eu vim falar. É que só permitirão ao trabalhador e à trabalhadora se aposentar integralmente com 40 anos de carteira assinada. Vicentinho sabe muito bem disso. Trabalhador brasileiro e trabalhadora não mais se aposentarão integralmente no Brasil. Não é tão tem condições da pessoa ter 40 anos de contribuição quando o Brasil se encontra com 14 milhões de desempregados, um operário, uma professora, um trabalhador rural, uma empregada doméstica, seja lá quem for, não consegue 40 anos integralmente. Portanto, este ponto ele é draconiano. Ele impede ao trabalhador, à trabalhadora brasileira, de ter aposentadoria integral. É exatamente aqui que o Paulo Guedes fala que vai tirar 800 bilhões para economizar, em cima do pobre, em cima do trabalhador, em cima do INSS. É este Paulo Guedes que confessa o crime. Eu vou tirar dos trabalhadores 800 bilhões. Paulo Guedes, você não parece economista coisa nenhuma, ou como diz a Jandira Fegali, economista de meia tigela. Porque, sinceramente, retirar 800 bilhões em 10 anos da economia brasileira significa julgar o país numa recessão econômica durante 10 anos. E não adianta dizer que os capitalistas com isso vão fazer investimento. Para que que o capitalista vai investir na sua fábrica, aumentar a sua empresa, se este capitalista, pelo amor de Deus, não tiver demanda, não tiver a quem vender? Então nós entraremos numa recessão que vai gerar ainda mais desemprego. Esta é a medida errada que está se fazendo com esta reforma de Paulo Guedes e Bolsonaro. Ora, qual a solução? A solução são os juros. 400 bilhões são juros de dívida que nós pagamos ao ano. Só dos bancos são 100 bilhões. Se a taxa de juros fosse metade da taxa dos Estados Unidos, a nossa dívida seria metade, Margarida, do que é hoje, da chamada dívida interna, que foi aqui se referido. Portanto, enxugam a economia para os pobres e fazem com que a economia não consiga girar e não consiga o país sair da recessão econômica. Margarida, me dá uma saudade do Juscelino, saudade de Getúlio Vargas, saudade do Jango, saudade do Brizola, saudade do grande Lula, que está lá preso injustamente, lá no Paraná, com o juiz ladrão do Moro, e agora arrumaram outro juiz ladrão no TRF4. Tudo isso porque esse economista Paulo Guedes, nem matemática ele consegue saber. Se ele tira 800 bilhões, ele não conseguirá fazer com que a economia gire. Ora, vamos dizer, vamos exportar, vamos levar os produtos brasileiros para fora. Pensa o Bolsonaro para os Estados Unidos, onde estará meu filho agora embaixador. Mas os Estados Unidos têm uma política agora de não permitir que isso aconteça, porque a política deles é para preservar os interesses do próprio Estados Unidos. Então jogam na recessão como se isso fosse solução. Na verdade, deixam o trabalhador duas coisas: ou desempregado morrendo de fome, ou um trabalhador sem direito a uma aposentadoria digna. Por isso é que nós temos que derrotar mais essa e aprovar esse destaque, dizendo não a essa draconiana reforma da Previdência.